Vi você provocando vizinhos na sacada. Uhum. Com a bunda de fora na rua. Uhum. Isso eu vi. Você foi caminhar pelada. Não, fui caminhar e tirei a roupa, é diferente. Ah, tá. Você saiu com roupa e falou, deixa eu caminhar um pouco pelada agora. Isso. Você sempre gostou de se exibir? Ah, eu gosto, acho divertido. Tipo, quando eu moro em prédio e tem prédio na frente, eu fico sem... Se eu tinha, eu fico na janela assim, fumando um bebê. Aí os caras ficam na janela, tipo, meu Deus, isso tá acontecendo mesmo? Você é a alegria da vizinhança. Os caras devem... Meu, o cara deve morar na janela esperando se aparecer. Imagina, pior que acontecia mesmo. Às vezes eu passava, eu via uns caras assim na janela e falava... Ah, aí eu ia lá só dar um oizinho, assim. Você ia, oi, querido. Você é a vizinha pelada e o cara é o vizinho tarado, né? Uhum, adoro. Me excita saber que... Imagina, um cara do outro lado tá me vendo e tá se pá batendo um. Ah, é? Morrendo de tesão. E você fica com tesão também? Fico. Cara, que doideira. E tipo, algum desses caras que você... Vamos focar no prédio primeiro. Tá. Você já sacou... Que ele tava fazendo alguma coisa? Tipo, você... Já. Mas sabe, eu não fico com esses caras do prédio. Porque tá. Eu gosto só dessa historinha de longe. Eu não quero trazer esse cara pra trás não, ali. Perfeito. Eu gosto dessa... Provocar. Dessa, isso, dessa brincadeirinha, entendeu? Eu tinha um... Uma vez eu morava num... Primeira vez que eu fui morar sozinha. Aí eu e meu irmão, a gente fez até aposta quem pegava mais no ano. Aí eu... De frente tinha um cara... E eu gostava de ficar transando na janela, né? E, nossa, eu ficava gemendo meio alto, assim. E aí ele, ele aparecia. Ele ficava olhando, assim, na sacada. E aí, às vezes, eu ficava na janela do lado de fora. E o cara aqui atrás. E eu ficava, tipo, olhando pra ele, sorrindo, assim, sabe? E ele ficava que louco. Filha da mãe! Você tava tomando louco. Madeirada e olhando pra fora. Olhando sensacional, mano. Sensacional. E essa carinha angelical dela, assim, ó. Uhum. Nossa, eu descascava uma na sacada. Porra, é isso que eu tava perguntando pra ela. E o cara, você viu o cara descascando ou não? Não, é tipo, toda vez que eu ia transar, que eu começava a gemer, ele já aparecia pra ver. Imagina quanto não valorizou esse imóvel. O cara é imagina rápido. A valorização. Imagina ele contando pros amigos, menino, tem uma loirinha no prédio da frente... Que todo... Eu começo a ouvir o gemido, eu já abro a janela e vou lá ver que tá... Pega um café, sim, um cigarro. Sim. Deixa eu ver meu ex-vídeos um creminho. Aqui. Caralho, Didi. Eu ia me acabar na bronha na sacada, Didi. Pô, eu nunca tive... meu sonho é ter uma vizinha, pelada. Eu nunca tive uma vizinha pelada, eu só cara. Tive um vizinho pelado. Era constrangedor. Caralho, que maravilhoso, Didi. Que história maravilhosa. Eu adorava ficar provocando ele. E nunca arrumou treta por causa disso? Não. Síndico vinha, encher o saco, falou, moça, você tá não. Muito pelada. É, gritando muito. Não, não. Porque imagina só, você tava com a cabeça pra fora da janela gemendo. Uhum. Tipo. Mas era tipo, nessa época eu morava bem no centro. Então de noite não tinha ninguém. Não dava nada. E só tinha, era assim, o prédio era pra trás, né, era de comprido. Então de frente era só a minha janela e de baixo que era o meu irmão. Ah, então não dá nada. Porra. Aí, tipo, é o centro fechado. Não tinha ninguém. Não tinha controle. Imagina um casalzão lá, ouvindo aquilo lá. Que barulho é esse? Fala assim, olha, eu não sei que bicho é esse não. Mas que... Tá fazendo alguma coisa ali. Que tá gostoso, é uma tá, coruja, né? O que é, caralho, mano? Que é só para maiores de 18 anos. Bom, galera, vocês estão vendo na minha conta aqui? Tô com 4.285. Eu tenho que saber se o gráfico sobe ou desce até essa linha vermelha. Mas lembrando que eu posso correr um risco aqui. Então tem que prestar muita atenção no gráfico. Eu vejo que ele tá com tendência pra subir, ó. Então vai ser investimento de 400 para cima. Foi. Meu saldo diminuiu, mas agora, se eu conseguir, vai dobrar o valor que eu investi. Vamos aguardar. Bom, galera, como vocês podem ver, foi pra cima, ó. Foi. Vai ser certinho pra mim. Olha o investimento que eu fiz. Deu boa, mano. Olha, entrou. 728 entrou na minha conta. E eu investi 400, então eu ganhei 328 reais. Meu saldo agora foi pra 4.613. Olha que bacana, galera. Muito louco, né, mano? Você entra no primeiro link na descrição. Você entrando no primeiro link, vocês vão ganhar $1.000. Esses $1.000 é só pra treinamento, pra vocês pegar o esquema do aplicativo, tá ligado? Ah,